E em nenhum lugar estáis longe dos que vos procuram. Passei aos vossos servos nesta romagem e dirigi os seus caminhos segundo a vossa vontade, para que defendidos de dia com a vossa protetora, iluminados de noite com a luz da vossa graça, vos tenham como companheiro da sua viagem e cheguem felizmente ao lugar do seu destino. Por nosso Senhor Jesus, por vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor vos guie nos vossos caminhos e vos traga são e salvos. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Thank you.
Finished.